Bom, pessoal, essa é mais uma vídeo aula, né? Essa vídeo aula é referente ao a, a criação de um pendrive bootável, né? é, pelo, pelo software Rufus, né? 2.12. Então, nesse, essa vídeo aula foi exclusivamente para porque eu tive uma dificuldade enorme na formatação de um notebook, é um Italtech InfoWay, modelo InfoWay é, Info Note W7425 ele não reconhecia de maneira alguma os pendrives bootáveis e até uns que eu fiz criei aqui pelo Rufus mesmo. Ele não reconheceu. Então, depois de várias tentativas, eu encontrei as configurações em que ele reconheceu. E foi algumas modificações que eu fiz aqui mesmo no, no Rufus, ele reconheceu e deu tudo certo consegui fazer a formatação. Então, primeiramente, as modificações que eu fiz foi que de início, né, de configuração padrão, ele estava assim, como Fat32 aqui no Rufus. Assim, como por exemplo, eu vou escolher aqui a ISO que eu quero instalar. Ela já está instalada, mas eu vou re reinstalar para mostrar para vocês. Então, eu vou aqui escolher. Você vem aqui, ó, imagem ISO, né? a minha está salva aqui na pasta e eu vou escolher que é isso aqui ó Windows 8 Pro 64 bits quando eu escolher ele vai modificar lá as opções e vai vir como as com as opções padrão do Rufus né na criação de pendrive bootável aqui ó. escolhi pronto é dessa maneira aqui ó, ele não reconheceu com essas configurações né você vê aqui ó que é, está fed 32 configuração de padrão do do Rufus e partição nesse tipo de partição e do sistema de destino partição GPT para UEFI ele não reconheceu desta maneira então quais, eram, quais foram as modificações que eu fiz primeiro eu modifiquei aqui né o tipo de partição para essa primeira opção aqui ó partição MBR para BIOS ou UEFI é, CSM então eu escolhi essa opção diz aqui né, no enunciado que é a opção mais rápida embora é isso aí por ser aí. então feita essa modificação eu também modifiquei aqui ó na verdade quando você quando você modifica aqui ó, para a para partição MBR para BIOS ele automaticamente modifica aqui também para N NTFS mas se não modificar você também tem que vir aqui modificar para essa opção sistema de arquivos NTFS então só essas dois, duas modificações né, torna o pendrive agora reconhecível pelo notebook Infoway W7425 da itaútec Eu também vou nomear aqui. Você não precisa fazer isso. Eu vou nomear só para facilitar para mim depois para o Windows. 8.1 né, Que é o Windows que eu estou instalando no pendrive, então essas outras opções elas já vêm como padrão do Rufus. Você não precisa modificar mais nada aqui, é só vir aqui em iniciar. Né, Feitas as escolhas, as modificações que você modificou, vem iniciar um aviso né, dizendo que tudo que estiver contido no seu pendrive né, vai ser eliminado. eliminado né. Todos os dados né, que estiverem no pendrive serão eliminados. Se você concordar com isso, você é, clica em OK. Então ok. Bom pessoal, né, finalizado aqui já com 100%, né, ficou completo. Esse nome pronto apareceu aqui, vocês já podem né, fechar o programa Russos e utilizar o pendrive para fazer suas formatações. Né. Então, esta foi a videoaula né, de como criar um pendrive bootável. Isso aqui, como eu disse, foi exclusivo né, para o Itautec, mas acredito que também funciona em muitos outros computadores e notebook com essas configurações que eu coloquei aqui, mas caso não funcione, é só vocês é, modificarem a, a opção, né, o tipo de partição do sistema, né, assim como o sistema de arquivos, você pode modificar e chegar a um a um resultado, né, que, que os computadores e notebook, outros computadores e notebooks aceitem, caso não aceitem com essas configurações. Então é isso aí, espero que tenha ajudado vocês, né, com esta videoaula. Se vocês gostaram, né? inscreva-se no canal. Né? Não esqueçam de deixar seu like né? Na, no vídeo e compartilhe, se possível, para que outras pessoas também possam resolver seu problema né? referente a, a esse tipo de notebook que não aceita algumas, alguns tipos de pendrive bootável. Valeu, pessoal!